Como a vida e a meditação se misturam? Maia, ou ilusão, é poderosa. E exceto em casos muito raros, onde os samskaras, ou impressões residuais de outras vidas, são muito fortes, o gosto por uma vida de contemplação não se manifesta no homem. Sem dúvida, as práticas espirituais ajudam muito o praticante, mas o véu da ignorância é tão espesso e as práticas não são suficientes para perfurá-lo. Elas só criam samskaras, ou impressões que tomam forma em nascimentos futuros. Mas, se ao mesmo tempo você faz vichara, que é a concentração em seu próprio ser, desenvolve viveka, ou discernimento, e cultiva vairaja, ou desapego, o progresso é extremamente rápido. Vairaja e Viveka são absolutamente necessários. Sem eles, nenhuma quantidade de práticas espirituais, como satsanga, japa ou dhyana, produzirá resultados imediatos. Maya é extremamente poderosa e pode ser aniquilada apenas através de um intenso desapego, ou Drida Vairagya.